da redação, vamos relatar a coluna do Júlio Cardoso, com a sua coluna Mar e Baleias. Júlio é diretor de meio ambiente do Yacht Clube da Ilha Bela. Assim relata o Júlio. As águas mais frias e ricas em plâncton e clorofilas deste inverno estão trazendo visitantes ilustres. Por dois dias a bordo Baleirina, entre a Ilha da Serraria e a Ponta da Cabeçudas, na região mais ao leste e sudeste da Ilha Bela, junto com um grande número de baleias jubarte, já estavam lá as raias, mais especificamente a raia móbula japânica, que pode chegar a mais 2,5 metros, e é um registro raro aqui para a costa paulista. Ela se alimenta de plâncton, que torna muito forte beneficiária destas águas de inverno, que este ano são riquíssimos de vida e comida para elas. Trata-se de uma espécie recentemente qualificada em risco pelo ICIUCNI. Vamos conversar um pouquinho mais com o Júlio. Assim relata o Júlio: sou um apaixonado pelo mar e navego há mais de 20 anos pelo litoral norte paulista. Por vários anos eu me dedicava à pesca esportiva oceânica e sempre vi muita coisa: baleias, golfinhos, tartarugas, aves pelágicas, etc. Nos últimos 12 anos parei com a pesca esportiva e comecei a listar, fotografar e organizar melhor tudo o que avistava, de forma aí formando uma base de dados e informações é que pudesse ajudar nos conhecimentos sobre nossa fauna marinha, o que já está sendo feito, porque tenho mais de 80 registros de mais de 130 baleias aqui pela região da Ilha Bela desde 2014, com plotagem da localização, uma coordenada de latitude e longitude, e na maioria tenho fotos e até vídeos. Eu sou o diretor de meio ambiente do Yacht Clube da Ilha Bela. Eu uso minhas fotos para campanhas pela preservação das espécies e pelos cuidados necessários no ambiente marinho. Entre 2012 e 2014, organizei pelo Yacht Clube da Ilha Bela e pelo Yacht Clube de Barra da Una várias expedições de avistagem de baleia, golfinho e aves em alcatrazes, com apoio do Instituto de Oceanografia da USP e com a Marinha do Brasil, que foram muito bem sucedidas em termos de participação, de mais de 100 embarcações e 700 participantes, e registramos um grande número de baleias e golfinhos. Paramos nos últimos 2 anos, mas em breve é possível que essas expedições sejam retomadas. Eu tenho um grupo no Facebook ligado a essas expedições de avistagem e a criação do Parque Marinho de Alcatraz, e há grupos onde se troca experiências e fotos sobre avistagem de baleias e golfinhos, onde continuamos a expor os registros feitos pelos participantes. Veja só, trabalhei por mais de 45 anos em empresas de alimentos, e desde 2011 me dedico a fotografar e navegar, minhas duas grandes paixões junto com os netos. Além de diretor de meio ambiente do Yacht Clube de Ilha Bela, eu sou membro do conselho da ESEC Tupimambas, Estação Ecológica de Alcatrazes, e seguimos lutando pela criação do Parque Marinho ou de uma unidade de conservação em Alcatrazes que permita visitação e mergulho controlado. Já passei alguns momentos dedicados com baleias, especialmente as jubartes, que são mais curiosas e sociáveis que as brilhes, que são mais comuns em nossa região. Já tive baleia pulando a poucos metros do barco, que provoca uma mistura de medo e admiração por essa criatura fantástica. Já vi cenas incríveis com baleias de brilhe em alta velocidade após perceber a presença de orcas e as próprias orcas dando shows de movimento e coordenação ao navegar. Uma vez resgatamos 2 tartarugas de couro gigantes que se enroscaram em um cabo de espinhel. Infelizmente, uma delas morreu e a outra saiu nadando feliz, de forma que parecia estar nos agradecendo por ter sido salva. Uma coisa que aprendi é que o mar
cada dia diferente do outro. E sempre que navegamos, sempre aprendemos alguma coisa nova. Esta é a coluna do Júlio Cardoso desta semana. E semana que vem, aqui da redação, nós vamos relatar, falar a respeito das aventuras e das experiências que o Júlio passa e relata para nós, direto lá de Ilhabela. Júlio Cardoso, com a sua coluna Mar e Baleias, narrado aqui pela galera da redação do regatanews.com.br.